E você repara que agora o Robinho abriu pela esquerda, o Neymar está aqui embaixo pela direita. Tem abertura pela esquerda, André faz o cruzamento para o Neymar! Fazendo a sua estreia na seleção principal, Neymar, é gol brasileiro. A jogada começou pela esquerda, você viu ali o Mano, Neymar de cabeça no canto, sem chances para Howard, Neymar, primeiro jogo pela seleção principal, primeiro gol, o Brasil está na frente, no talento de Neymar, 1 Brasil, 0 Estados Unidos.